Boa noite. Fiquei alguns anos sem estudar guitarra e quando resolvi voltar, apostei num curso do professor Vilmar Gusberti, é, Fundamentos das Técnicas da Guitarra. Aos poucos eu fui relembrando o que eu fazia quando era mais novo e aos poucos fui me soltando. E agora, além de continuar estudando os, os fundamentos da técnica para guitarra, eu também entrei para o, o caminho da guitarra, né, o outro curso dele. É um professor sensacional, simples, é, que ensina mesmo, ele vai te cobrar, mas com educação, com calma vai consertar seus erros, o que tiver certo ele vai falar que tá certo. Se tiver errado, ele vai te ajudar a consertar. E não é pra, da noite para o dia que a gente consegue consertar, mas ele aos pouquinhos está conseguindo a, a mágica de fazer o melhorar coisa que eu já tinha, eu já estava quase desistindo. Então eu indico muito para quem está começando, começar com os com fundamentos primeiro. E depois já ingressar no caminho da guitarra que você não vai se arrepender. Forte abraço, vivo rock, valeu professor!